taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof off. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. And you cannot save me, cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half done. You are not as tough as
feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fake, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, you know I'm gon' feed him. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If you wanna go eat, then you know I'm gon' feed him. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. Opa, e aí pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais uma live hoje. O mito já vai começar. Obrigado pelo mito aí, Acácia. Salve, salve Gabi, salve Ana, salve Tomioka, salve Camila Brauma, ou Brauna, né? Salve Gisele Soares, Matheus Guimarães, salve, salve Matheus. Salve Daniel Schneider, salve Gisele Santana também. João Miguel Pereira, salve, salve. E aí, Davi?
Beleza, Isabel Vitória. Camila Brauna também, salve, salve. Fátima Teixeira. Roberto da Silva, Paula Josi. Diogo, por acaso você desenha hoje o Goku Super Saiyajin Blue? Vai sair amanhã o Goku Super Saiyajin 2, tá? Amanhã, meio-dia, tem o Goku Super Saiyajin 2. Alan Vlogs, não, essa conta eu não consigo adivinhar, não. CJ Man, salve, salve. Gabriel, a última vez que assisti a live foi em 2020. Nossa, faz muito tempo então, hein? Salve, Sene Marcos. Manda um salve para Israel e Nicolas. Esse é meio do nosso pai. Salve pro Israel e salve pro Nicolas, então. João Júnior também, salve, salve. Quem mais, quem mais? Estou com sangue blue. Ó, pessoal, estamos com 49 pessoas na live e 30 likes, hein? Tá errado essa conta aí, hein? Será que a gente chega a 50 likes aí? Eu acho que a gente consegue, hein? Gabi Super Matemática. É, eu não consigo essa conta aí, eu não sou bom matemática, não. Davi Miranda, salve, salve, Ellen Roberta, salve, Tachi Caramelo, João Miguel, Kevin, João Júnior Gameplay, Arte Desenho também, salve, salve, Luciana Marque, Roberta da Silva também, salve, salve. Adriano Desenho, quem mais quer salve? Paula Josi, Diogo, o que você vai desenhar hoje? Hoje eu vou desenhar personagens do desenho, do anime, na verdade, Spy vs Family, tá bom? Victor Mercado, Joelma Silva, Luciana Marque, Red Raivoso, Daniel Schneider e Tomioka. Pessoal, estou vendo aqui que estamos com 34 likes. Dá uma olhadinha aí embaixo, pessoal, vê se não colocou o like de vocês aí. Beleza? É de graça, dá um apoio pra nós aí. Deixa o likezinho que ajuda bastante, tá? É de graça, lembrando que é de graça, ó. Vamos lá, vamos aumentar agora. 38 já, agora tá aumentando. Salve, Rosemary, salve, salve. Rosemary Carneiro. Matheus Guimarães também, desenhar o Bond. Como assim o Bond? Eu vou desenhar hoje, pessoal, começar aqui desenhando. A ideia é desenhar um desenho só, tá? Eu quero fazer aqui a Enya e a Beck. Acho que é a Beck e a Enya, tá? Elas estão abraçadinhas aqui. É muito bonitinho o desenho. Eu achei muito legal, achei na internet esse desenho, né? Vamos fazer hoje. O cachorro da Anya. Ah, esse daí é o cachorro. O Bond é o cachorro da Anya. Beleza, não sabia. Eu não conheço o anime, na verdade, né? É que o pessoal pede bastante esse anime aqui no canal, por isso que eu trago, né? Mas eu não conheço o anime. Vou tirar essa parte de cá, peraí. Olha aí, 41 likes já, muito obrigado. Ben 10 da Katsuki. Ah, vai sair, tá, pessoal? Não sei quando, mas vai sair. Gisele Santana, já tô com os meus materiais de desenho. Olha aí, vamos lá então, pessoal. Vamos começar a desenhar? Vou esperar chegar a 50 likes aí, já começa a desenhar. Falta 7 likezinhos, tá? 7 likes e a gente já começa a desenhar aí. Vamos ver quem mais tá aí na live. João Miguel Pereira. Oi, João, beleza? Salve, jogador azul, claro. Maxwell Silva, obrigado por se inscrever no canal, Maxwell. Tamo junto. Eu faço Rasengan. Gisele Soares, e aí, beleza? Também, João. Diogo, como faço pra você analisar meu desenho? Tem que me marcar no Instagram, tá, pessoal? Ou também, você pode mandar desenho lá no TikTok agora, tá? Porque agora o Diogo Desenha também tem TikTok. É isso aí, pessoal. Criei ontem, tá? Ontem mesmo eu criei meu TikTok aí, né? A pedido da Paty, né? E realmente eu não queria criar um TikTok, tá? Eu não costumo conhecer as redes sociais, né? Então a única rede social que eu conhecia era a rede social Instagram, né? Nem Facebook eu tenho, né, pessoal? Então agora eu tô com TikTok, teco-teco, é isso aí. Lembrando, tá, que eu vou, tá, o link do TikTok tá aí na descrição da live, tá? Então quem quiser seguir o Diogo lá no TikTok, ver um pouquinho mais de desenhos também lá, né? Agora eu tô no TikTok, tá bom? O link tá na descrição aqui da live, ok? Vamos começar então, pessoal? Já estamos com 46 likes, acho que não vai chegar a 50 tão cedo, né? O pessoal não tá querendo deixar o like hoje, mas beleza. Bora desenhar personagem de Cavaleiro do Zodíaco. Pode ser, Daniel, pode ser numa próxima live, de repente. O pessoal pede Cavaleiro do Zodíaco bastante também, né? Seria legal de fazer. Vamos lá, então. Vou trocar a imagem aqui. Chegamos agora a 50, ó. 50 likes agora aí. Chegamos. Obrigado, pessoal. Obrigado. Vamos começar aqui, então. Vamos começar desenhando, então, hoje, tá? Vou começar desenhando a Enya e a Beck, tá? Vai ficar bem legal. Eu espero que fique legal, né, pessoal? Ao vivo tem aquelas falhas aí, né? Claudinei, salve, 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 Lucas. Diogo, eu não sei se você se lembra de mim. Faz tempo, não estava vindo nas lives, porque eu estava fazendo umas coisas. Beleza.
Eu não tô lembrado. É que tem vários Lucas, né, que vem aqui na live, né? Se for mais específico, eu até consigo lembrar de repente, tá? Salve, Cauã, Master C, Master CL, eu acho que é, né? Gang Not Found, também salve, salve. Salve, Romerito. Anthony Henrique, fazer o Luffy. O Luffy não vai fazer Luffy hoje, não, tá? O Luffy vai ser numa próxima live. Na verdade, eu já fiz vários Luffys aqui no canal, né? Já fiz vários e vários mesmo. Vamos lá, então, começar pela Enya e pela Beck. Vou começar pela Beck primeiro, tá? Que ela tá mais nesse ladinho aqui. Vamos fazer mais ou menos aqui assim. Eu vou dar foco na cabecinha. Deixa eu apontar esse lápis aqui primeiro. Senão não vai funcionar, né? Tamara Cruz. Salve, salve, Tamara. Beleza? Lembrando também, pessoal, tá? Antes de começar a desenhar aqui, né? Mais um recadinho pra vocês aí, tá? Aqui no ladinho vocês podem ver que tem o linkzinho aqui, um QR Code, né? Do Pix, tá? Do Live Pix, né? Então quem quiser mandar um Pix aí a qualquer valor, tá? Pode ser qualquer valor. Lembrando que a cada 20 reais via Pix, né, eu faço mais meia hora de live aí pra vocês, tá bom? Não tô com o cronômetro ligado aí, mas assim que alguém fizer a primeira doação aí, eu ativo o cronômetro, certo? Vamos lá então. Vou fazer aqui o círculozinho, tá? Da parte aqui da cabeça dela, né? Vamos colocar também já a parte da cabeça da Enya aqui também, que vai aparecer nesse ladinho aqui. Eu não sei se é Enya ou Anya, aí eu realmente não lembro agora, tá? Quer dizer, lembrar não sei, né? Eu não, nunca vi o anime, então não sei mesmo se é Enya ou Anya, né? Comenta pra me saber aí, tá bom? Complete a frase. Desenrola, bate, joga de ladinho. Acho que é isso, né? Eu acho que é isso. Posso estar errado, né? Mas eu acho que é. Deixa eu ver aqui. Tá boa a live aí, pessoal? Tá travando pra vocês. Me deu um probleminha aqui. Deixa eu ver se eu consigo voltar de novo. Tá travando aqui ou não tá? A conexão é excelente, mas tá marcando como tá no meu vídeo ali. Deixa eu ver. Travou, pessoal? Tem certeza? Não, tá tranquilo? Tava travando, mas parou, tá? Beleza. É, a conexão tá marcando como excelente, mas na minha tela aqui tava dando aquela bolotinha de... Como é que fala? De regando, né? Vamos lá, vamos continuar. Então vamos ver, menos de cenoura, como assim? É, deixa eu ver ali. Salve Ellen Roberta, desenha o Obito, por favor. Ô, Kawan Master, obrigado, parceiro, seja bem-vindo ao canal, viu? Kawan Master se inscreveu aí no canal. Aqui tá o círculozinho do rosto dela, então, vou fazer aqui mais uma linhazinha, né, pra gente poder demarcar essa parte aqui do rosto dela, tá? Colocamos também aqui uma linha nesta parte de cá, tá? Ah, pessoal, lembrando também, tá? Eu só vou acrescentar meia hora de live, né, a cada 20 reais via Pix, mas só via Pix, tá? Doação via Superchat, eu não vou acrescentar nada, tá bom? Mas se quiser doar, fique à vontade, tá? Lembrando que Superchat eu não acrescento tempo na live, tá bom? Vou avisar antes, o pessoal não ficar bravo depois, né? Fazer as marcações aqui, então. Isso aqui é só a linha pra gente marcar onde vai ficar a visão do olho dele. Na verdade, onde vai ficar ali, olhando pra que lado que elas estão olhando, né? Vou colocar aqui já, então, essa base aqui também da parte de cima dos olhos aqui, mais ou menos, ó. Vou colocar aqui assim, mais ou menos, tá? Lembrando que a parte da Beck vai ficar sobre, né, a parte aqui da Anya, tá? Anya gosta de minduim, menos de cenoura. Ah, entendi. Vamos ver quem mais no meu celular, beleza. Enzo, só que cortado. Beleza. Esse é teu nome, né? Beleza. Desenha o Zumbi All Stars de PVZ. Por favor, essa semana, por favor. Vou tentar fazer, tá? PVZ. PVZ é qual... Não sei o que é PVZ. É algum desenho, algum anime, algum jogo. Acho que deve ser jogo, de repente, né? Pelo nome, né? Deve ser algum game aí. Vou colocar aqui a parte do rostinho aqui já da Beck, né? Cara, eu não conhecia. A Enya eu já conhecia, tá? Os desenhos que eu já fiz dela aí, né? Mas a Beck realmente eu não conhecia. Agora estou conhecendo, né? Lembrando que agora já estou equipado com materiais novos, tá, pessoal? Comprei ontem os materiais de desenho aí, né? Que estavam em pauta aqui pra mim. Comprei canetinha nova, lápis de cor, canetinha preta também de fazer a parte do contorno aí. Tá tudo direitinho agora. Faz eles com o Sharingan. Tu fala qual? Esse desenho aqui com o Sharingan? Aí fica complicado, hein? Eu posso colocar um Sharingan na N aqui, mas não sei se vai ficar legal, não. É com vocês aí. PV,
PVZ é... Ah, tá, agora sim. Plants vs Zombies. Aí, beleza. Aí sim, agora eu lembrei. Só que esse personagem eu não conheço, tá? Eu posso tentar fazer, sim. Eu posso procurar aqui na internet fazer. Já joguei Plants vs Zombies bastante tempo já. Faz muito tempo, na verdade, que eu joguei, né? Mas eu conheço, sim. É que pela abreviação eu não conheci, né? Valeu, Grace. Grace Silva, seja bem-vindo ao canal. Valeu, Aninha Fotocópia. Beleza, seja bem-vindo ao canal também. Fazer aqui a partezinha da sobrancelha dela aqui. Hoje é uma live mais light, né, pessoal? Não vou atender pedidos de desenho hoje, tá? Vou só desenhar assim mesmo, tá? Sem atender pedidos de desenho, né? Tanto que eu já coloquei até um título na live aí de desenhando personagens aí do Spy Family, né? Spy vs Family, tá? É uma live mais tranquila, né? Meu canal do YouTube é Rosemary Carneiro, beleza. Grace Silva, valeu. Davi Arthur, salve, salve, Davi. No outro, tu fala... Em outro desenho, posso fazer em outro desenho, de repente, sim. Por que não, né? Por que não? Fazer a basinha do cabelo aqui também, já. Vamos ver quem mais. A Beck é a mãe da Enya. Tem certeza? Não, é? A mãe da Enya não é a Yor? Yor? Eu acho que é isso, né? Jogo, eu tinha mandado mensagem no Insta em uma live. Mandou, eu não... Deixa eu ver. Mas eu cheguei a ler a mensagem? Não, a Beck é a best da Enya. Sim, a mãe da Enya eu acho que é Yor, né? Que falam Yor, alguma coisa assim. Pelo que eu pesquisei, eu acho que era isso, pessoal. Agora você pode estar enganado também, né? Salve, Zui! E aí, Kawa Gamer, beleza, parceiro? Salve, Lipinho Gamer também, chegou na área, salve, salve. Estamos com 67 likes, pessoal. Será que a gente chega a 100 likes aí? Desenha muito bem. Obrigado, Grace. Tamo junto. Obrigado pelo carinho aí. Seja bem-vindo ao canal, viu? Lembrando, pessoal, quem chegou agora no canal e não me conhecia ainda, tá? Meu nome é Diogo, né? Pô, tá escrito em todo lugar aí, Diogo, né? E também eu faço lives segunda, quarta e sexta, tá, pessoal? Às 8 da noite. Hoje foi mais cedo um pouquinho aí, né? Mas geralmente é às 8 da noite, tá? Vou colocar uma estrelinha aqui. Tem até uma estrelinha aqui bonitinha. Acho legal esses detalhes no desenho, acho muito legal. Aquela coisa mais cru, né? Sou eu, salve, eu era o Jake Desenhos, beleza, Gatinho Desenhos. Melhor, eu gostei mais desse nome, tá? Gatinho Desenhos, achei legal. João Júnior Gameplay, esse desenho está ficando muito bom. Só um minutinho, pessoal, eu vou tirar o lixo correndo ali que passou o lixeiro, passou o caminhão do lixo agora, rapidinho, só um minutinho, tá? Eu tô voltando. Tô cheio de lixo aqui em casa, não tirei ontem. Vou rapidinho já volto. Your fingers and the star. Do you look mad if I don't? Won't you rub your fingers?
Voltei, pessoal, voltei. Até meio ofegante. Eu tive que correr pra botar o lixo no caminhão. Não, porque eles passaram pra lá, né, rápido. E daí eu fui, peguei os lixos rapidinho aqui. E eles estavam passando bem na hora, tipo, dar uma corridinha pra poder jogar no caminhão o lixo. Né? Quase que eu perco. Ah. Eu tô até, como é que fala? Tô desacostumado a correr. Sedentário, né? Tomei um fôlego aqui. Tá, vamos lá, então. Vou continuar aqui. Salve, João Júnior! Pra parte não brigar... Isso, pra parte não brigar, verdade. É que, na verdade, eu ia tirar o lixo segunda-feira. Na verdade, foi segunda, não consegui tirar. Terça passou mais cedo o lixeiro, daí não consegui tirar também. Aí hoje foi o dia que eu tinha que tirar, né? Porque senão ia ficar cheio ali, né? Salve, Gleice Silva! Fixar as regras do chat? Ah, é verdade, deixa eu fixar aqui. Deixa eu fixar as regras do chat. Tá fixada a regra do chat aí então, pessoal, tá? Já fixei aí. Valeu, Gabiba. Eu vou botar a regra aí, tá? Vamos lá, continuar o desenho então aqui. Tomei um fôlego já. Beleza. Jogo a Mari não pode vir. Beleza, sem problema nenhum. Quando ela puder aí, né? Salve, Heitor Moraes. Tem mais jogo, já deixei o like. Beleza, obrigado, Cauã. Tamo junto. Fazer a base da orelhinha dela aqui. Diogo, cheguei agora, manda um salve, salve Luiz Fernando, tamo junto. Davi e Arthur, fazer o Gojo. Pode ser numa próxima live, tá, Davi? É que hoje realmente eu não vou conseguir fazer, né? Hoje eu vou desenhar só personagens aí do... Como é que fala? Do Spy Family, né? Tá bom o rosto assim, deixa eu ver se eu consigo arrumar um pouquinho. Eu quero desenhar igual você e vai conseguir, viu? Continua praticando aí que tu consegue, viu? Pessoal que quer se inspirar nos desenhos aí, dá uma olhadinha no meu primeiro vídeo do canal, vocês vão ver o que eu tô falando, tá? O quanto que eu consegui evoluir, né? Nesses 5 anos de canal aí, né? Então vocês podem ver aí, tá? Amanhã é tutorial de quê? Vou dar um spoiler, pessoal. É um spoiler pra vocês, tá? Amanhã tem vídeo desse desenho aqui, ó. Goku Super Saiyajin 2, passo a passo, tá? Lembrando, pessoal, que esse vídeo aqui ficou bem longo, tá? Porque é um desenho bem detalhado, né? Esse do Goku aqui. Então, ficou na média de uns 18 minutos de vídeo, tá? Ficou quase 20 minutos de vídeo, quase 20 minutos, né? Mas ficou bem legal, o desenho ficou bem explicadinho, tá? Passo a passo mesmo. Vai pausando o vídeo que você vai conseguir fazer passo a passo esse desenho aqui, tá bom? Gostaram? Gostaram? Fala, Ana. Respondo sim, Ana. É que às vezes eu não consigo ver a mensagem de vocês. Mas pode perguntar que eu respondo aí. Me inspira em você quando vou desenhar. Valeu, Luiz. Que bom. Muito grato, viu? O Edson vai fazer também, quero ver, hein, pessoal. Lembrando que quem quer desenho, não esquece de fazer desenho e marcar no Instagram, tá? Diogo, fiz tutorial como desenhar a skin do Brown Stars BT21. Eu fiz esse desenho, não tô lembrado desse desenho, não. Não é um robozinho? Acho que é um robozinho, né? Diogo, e a água? A água, ah, hoje eu não tomei água, não. Hoje eu tô no refrigerante. Hoje eu tô no refri. Alguém estiver falando coisas muito... Não muito agradáveis, eu posso silenciar, né? Com certeza.
O papel do moderador na live, pessoal, é ajudar a manter um chat limpo, tá? Um chat legal aí, né? Caso vocês vejam que o pessoal tá comentando algo que não seja legal, tá? Você pode estar silenciando a pessoa assim, né? Não tem problema nenhum. É isso que vocês estão aí, é pra ajudar, né? E eu fico muito grato também. Mas essa partezinha aqui é tipo um... É um topzinho aqui, né? Parece até, lembra bastante até aqueles rabicó. Parece uma flor, na verdade, né? Vamos ver quem mais. O Diogo, como faz pra enviar desenhos pra você? É bem simples, pessoal. Você tira uma foto, tá? Do desenho que você quer me mandar aí, né? Vai no Instagram. Aí tu me segue no Instagram. Caso você não tenha meu Instagram ainda, o link tá aqui embaixo na descrição. Ou só colocar, que nem tá escrito aqui no ladinho, ó. Arroba Diogo Desenha. Tá tudo junto. Arroba Diogo Desenha. Vai cair no meu Instagram. Lá você... Clica, me segue, tá? Tira a foto, posta a foto do teu desenho. Na hora de postar a foto no desenho, tu coloca lá embaixo, tem uma opção escrito marcar pessoas. Aí tu marca com arroba jogo desenha. Ou então, né, melhor ainda, tu pode digitar ali na descrição do desenho, tu pode digitar arroba jogo desenha, que vai marcar automaticamente, tá bom? É muito simples de fazer. Salve, uva de Gizu, salve, salve. Por que não gosto de azul, mas desculpa, acho que não precisa. De azul? Gabi, depois te mando mensagem. É o Cowboy Gamer que manda mensagem pra Gabi aí, ó. Mas depois vocês se falam, é isso aí. Deixa eu fazer a partezinha aqui do cabelinho dela. Esse cabelinho não vai aparecer todo o cabelo dela por conta aqui do espaço na folha, né? Eu calculo mal, às vezes, o espaço das folhas aí. Mas acho que eu vou conseguir fazer, sim. Vamos ver. Esse encaixezinho mais pra cá, deixa eu ver aqui. É, não ficou muito legal, não. Deixa eu botar mais pra cá um pouquinho. Tirar essa partezinha de cima aqui. Eu acho que eu passei um pouquinho da conta aqui, ó. Certo. Salve, jogador 167. Pietro Rogério, man. Qual é o seu signo, Diogo? Meu signo é Libra. Libra. O signo do equilíbrio aí, né? Uma pessoa muito equilibrada. Só no signo. Fechar aqui. A partir de fechar certinho aqui, né? Deixa eu ver se consigo fazer direitinho aqui pra fechar essa base aqui do desenho. Colocar até um pouquinho mais pra cá mesmo, ó. Tirar um pouquinho aqui dessa base do cabelo de cima. Acho que assim ficou bom, hein? Ó. E aí? É, eu não curti muito essa parte do cabelo dela aqui, eu não curti muito. Deixa eu dar uma arrumadinha, pera aí. Depois eu botando um pouquinho mais pra cá, de repente. Vou tirar essa parte de novo aqui, que eu não gostei. Acho que não combinou bem com o desenho. Vou fazer um pouquinho mais pra cá, ó. Como eu sei que o top dela fica mais ou menos aqui assim. Vou colocar aqui assim, mais ou menos. Fazer um fiozinho aqui pra cima. Ó, acho que agora aqui vai ficar melhor já, eu acho. Já respondo vocês, tá, pessoal? Só deixa eu ter essa partezinha aqui. Não errar aqui. É tipo uma florzinha isso aqui. Tô com uma dificuldade pra fazer, hein? Vou tentar colocar essa base aqui também, vai vir pra cá, ó. Posso completar aqui. Colocar tipo umas pétalas aqui, ó. Lembra muito uma flor. Não sei se é flor não, tá? Mas lembra muito uma flor aqui. Agora eu não tô lembrado se é uma flor ou não. Tá. Agora essa parte de cá vai ter que ser um pouquinho maior também, né? Poder completar essa partezinha aqui. Tá, vamos lá. Vamos responder um pouquinho, pessoal. Salve, Pedrinho Games. Diogo, quem você tá desenhando? Desenhando a Beck e a Enya, tá? Do anime... Poxa. Anime Spy vs Family. Beleza, agora lembrei. Agora até ficou encaixadinho aqui, a mesma altura. Agora ficou melhor. Agora deu um encaixe melhor no desenho. Sempre dá pra arrumar o desenho, né, pessoal? Sempre dá, ó. Esse encaixezinho aqui também. Beleza. Tá, essa partezinha já tá pronta, né? Fazer o outro personagem também depois. Salve Karen55. Salve João Miguel Pereira. Isabel Vitória, salve, salve. Salve, Uva Gizu.
Bruxo TV, Rosemary Carneiro, Diogo manda eles parar de xingar. Quem tá xingando aí, pessoal? Não se preocupem que quem estiver xingando, os moderadores vão silenciar, tá? É simples assim, pessoal, já conseguiu ali já, já tiraram já as mensagens, tá? Salve Karen, tudo bem? Vamos fazer aqui então, para terminar o desenho. É que para mim é impossível, né, controlar aí o chat, tá, pessoal? Ao mesmo tempo que eu desenho aqui, né? Então por isso que eu já uso os moderadores, né? Quer dizer, eu uso não, né? Eles me dão uma mão aí, né? Pra fazer o controle do chat, tá? Me dá um kit de lápis. Olha, se eu pudesse, eu daria com certeza, tá? Mas tá ruim até pra mim, pessoal. Os lápis estão meio carinho. Pra mim, comprar um kit de lápis hoje em dia tá difícil, tá? Eu compro mais os lápisinhos de 12 cores, aquele, né? Mas se eu tivesse condições, aí eu daria sim, tá? Faria sorteios, faria bastante coisa aí. Mas realmente, eu ainda não sou um youtuber com muito dinheiro, né? Quem sabe um dia, né, pessoal? Quem sabe um dia aí, né? Fazer a basinha do corpinho dela aqui também, ó. Beleza. Deixa eu fechar aqui. Acho que tá bom assim, hein, pessoal? Acho que tá bom assim. Você é professor de artes? Não, cara. Eu nunca dei aula de artes assim, na verdade, né? Nunca pensei em ser professor de artes também, não. Se no caso, tu fala professor de ir nas escolas e tudo mais, né? Nunca fiz, não. Aula mesmo só no YouTube aqui, né? Salve, Miss PLN, salve! Diogo, um outro é o Lloyd, o Lloyd. Ah, tá, eu lembro do Lloyd. O Lloyd, eu acho que é o que... São os três principais ali, né? O Lloyd, Ior e... O... Como é que fala mesmo? E a Enya. Essa daqui é a Beck, personagem aqui que é amiga da Enya no anime, né? Pelo que o pessoal me falou, não sei se é verdade, né? Só falou aí que é a Best, né? The Best Friends, né? A The Best Friend aí da Enya. Vou te ajudar a crescer. Valeu, João Miguel. Tamo junto, parceiro. Toda ajuda é bem-vinda, né? Mas eu acho que eu não cresço mais, tá, pessoal? Eu acho que eu já cheguei no meu limite, né? Já estou com 33 anos, 1,86m. Eu acho que eu não cresço mais que isso, tá? Mas quem puder me ajudar aí, eu agradeço. Pô, que piadinha ruim, né? Meu Deus. Me responde. Fala, Pedrinho Games. Tamo junto. Salve, Paulo Henrique. Oi, Kevin. Tudo bem? Kevin55. Salve, salve. Poxa, Ana, o que eu fiz? Como é que é? Salve, Lipe Santos. Gabriel Torres também, salve, salve. Sakamoto, mano, eu adoro desenhar. Beleza. Salve, Lipe Santos. Vamos lá, pessoal. Vou finalizar aqui esse desenho. Vou colocar essa partezinha aqui, já da parte do bracinho dela pra cá, ó. Ela tá com o braço quase cruzado ali, né? No braço da Enya também, tá? Então, vou apagar essa partezinha aqui. Ó, aqui mais ou menos. Deixa eu fechar um pouquinho mais aqui. Beleza, tá ficando legal, tá ficando legal. Vai ter a base no pescocinho dela aqui também, já um pedacinho da roupa, né? Deixar aqui o restinho, beleza. A parte de cá, vamos fazer um pouquinho mais pra cá, aqui. Certo. Vamos ver quem mais, sou muito seu fã. Obrigado, Gatinho Desenhos, tamo junto. Qual foi a técnica que você usou para aprender a desenhar nesse nível? Cara, tecnicamente falando, eu não sei, tá? Eu pratiquei bastante, né? Eu pratico bastante até hoje, né? Pra te ter uma ideia, normalmente, assim, eu costumo desenhar na base de umas 8 ou 7 horas por dia, tá? Mesmo sem querer, né? Porque como eu faço 2 vídeos por dia, faço as lives, né? Segunda, quarta e sexta, eu meio que sou obrigado a desenhar muito, né? Então, eu acho que a prática te leva cada vez a ficar uma pessoa cada vez melhor no desenho, tá? Então, quanto mais tu pratica, melhor tu fica, né? Agora, em questão de técnica, eu nunca estudei muito desenho, tá? Eu tenho vontade de estudar mais, né? Mas não tenho muito tempo pra estudar, né? Então, eu acabo desenhando mesmo sem estudo, né?
Se é o correto a fazer, eu não sei, pessoal. Mas é o que eu mais fiz aqui até hoje, né? Então, deu resultado. Você tem sua opinião, mas peço, por favor, não ofenda. É, pessoal, tem que controlar o chat aí, né, pessoal? Na verdade, todo mundo sabe como é que funciona o chat, né? Todo mundo sabe como é que tem que ser usada as palavras, né? Então eu peço para que se controlem aí, né? O pessoal às vezes fala assim, ah, me silenciaram. Bom, ninguém silencia ninguém por nada aí, tá? Se alguém te silenciou no chat, é porque alguma coisa de errado você fez, né? Vamos dar uma repensada aí, tá? Vamos fazer um chat saudável aí, né? Você é o melhor desenhista. Valeu, Pedrinho. Tamo junto. Quem mais? Vamos ver. Você já fez curso ou aprendeu a desenhar sozinho? Ó, bruxo, na verdade, curso eu tô fazendo agora, tá? Eu nunca tinha feito curso, né? Mas faz uns 2 meses, tá? É mais ou menos uns 2 meses que eu comprei um curso pra mim, né? Depois de muita luta, tá? De muito relutar, né? Por comprar um curso, eu decidi comprar um curso. E olha, sinceramente, vou dizer a verdade pra ti, eu vou dizer pra ti que eu... como é que eu posso explicar? Eu me surpreendi com o curso, tá? Eu achava que curso de desenho não servia pra aprender. Eu achava que era enrolação, tá? Mas, na verdade, eu fui surpreendido por um curso de desenho que eu achei muito legal, tá? Muito bom mesmo. Eu tô recomendando esse curso já faz um tempo aqui no canal por conta de fazer ele, né, e gostar muito dele. Então, eu sempre recomendo o curso pra vocês também aqui, tá? Tá aqui embaixo na descrição da live, tá bom? Quem quiser olhar, dá uma olhadinha ali. E o melhor do curso nem é isso, pessoal. O melhor do curso é que, caso você compre ele e você não goste, né, do curso, você tem até 7 dias pra pedir o dinheiro de volta, tá? E eles devolvem tranquilamente, viu? Achei muito legal isso da parte deles, né? Tem a devolução caso vocês não queiram o curso, tá? Mas eu recomendo, eu acho que vocês vão querer sim. O curso realmente é muito bom. Salve Pepper Open, Kawa Gamer, salve também. Chris Lane, salve, salve Chris Lane. Jogo quem você vai desenhar amanhã? Já, eu coloquei agora há pouco tempo, vou botar de novo esse vídeo aqui, ó. Pouco tempo eu coloquei, ó. Amanhã, meio-dia, sai esse vídeo aqui, pessoal, ó. Goku Super Saiyajin 2, tá? Até pra quem não viu no comecinho da live, eu mostrei, né, o spoiler, vamos chamar assim, os spoiler aí, né? Então, amanhã, meio-dia, sai Goku Super Saiyajin 2, tá? Pediram muito esse desenho. Eu quero ver como é que vai ser esse desenho aí, tá? Esse é o melhor canal de todos. Valeu, Isabel. Obrigado. Eu sou a Tayla. Eu faço esqueci. Como assim? Não entendi. Eu acho que ela ia falar e esqueceu alguma coisa, né? Eu acho que foi isso, tá? Fazer o rostinho aqui da Enya. Lado de cá. Eu vou colocar aqui também a linha do olho, ó. Mais ou menos aqui assim. Então, hoje é um desenho específico, né, pessoal? Hoje eu não vou fazer pedido de desenhos, tá? Vou fazer só esses dois aqui mesmo. Vou finalizar, vou pintar o desenho. A ideia é essa, fazer isso hoje, tá? Geralmente, né, sempre faço pedido de desenho, né? Valeu, Chris Lane. Obrigado pelo carinho. Valeu, Isabel. Terei de chamar Edinaldo Pereira. Como assim? O jogo faz o Darth Vader da Akatsuki. Nossa, ia ficar muito legal. Nunca me pediram esse desenho, hein? Darth Vader da Akatsuki. Nunca tinha pensado nisso, não. Posso fazer, sim. Tem que fazer o Tanjiro também, né? Da Akatsuki. O pessoal pede muito esse desenho aqui no canal. Tenho que fazer também. Acho que tem vários desenhos pra fazer aí, né? Quando eu acho que eu já desenhei tudo, pessoal, só aqui no canal, tá? Só nesses 5 anos de canal, são 2.300 vídeos feitos, tá? E não cheguei nem perto de fazer todos os desenhos que existe, né? É muito desenho pra fazer, é muito anime. Sempre lança algo novo também, né? Então, é muita coisa pra desenhar. Espero um dia conseguir desenhar tudo, né? Mas eu acho que não vou conseguir, né? Praticamente impossível. Aqui essa partezinha já deu. Deixa eu largar aqui, ó. Pegar uns fiozinhos aqui em cima também. E a partezinha aqui da pálpebra do olho. Mas ela tá meio de ladinho assim, pessoal. Tá fazendo meio tortinho pra cá, tá? Mas é assim mesmo. Quem mais? Quem mais? Faz o Charizard da Akatsuki. Também seria legal de fazer, né? Só que seria bem difícil, né? Charizard da Akatsuki, por ser um animal aí, né?
Bom, você já fez até a Peppa Pig da Katsuki, né? Charizard fica moleza, né? Vou fazer aqui também essa partezinha do olho. Certo, vamos colocar aqui o círculozinho. A parte de cá tem os pedacinhos dos cílios aqui, ó, os fiozinhos, né, mais solto aqui do cílio. Certo, beleza. Jogo, vou sair, vou fazer lição de casa. Beijos, gente. Beijos, Uva Giza. Um abraço, viu? Volte sempre aí, tá? Bons estudos pra ti aí. Quem escreveu? Oi, o Ina Otaku. Seja bem-vinda. Rina ou Ina, né? Eu acho que é Rina. Vamos fazer a partezinha do rosto aqui, ó. Deixa eu pegar essa partezinha do cabelo aqui já. Eu já termino essa parte do rosto dela aqui, ó. Eu passo por etapas, né? Vou colocar mais uma linha aqui. Aqui assim já vai ter a base da basezinha da franja também, ó. Eu vou largando aqui. Criei mais uma linha. Essa linha vem um pouquinho mais aberta, ó. Faz o salsicha instinto superior. Salve, Marcelo. Marcelo Willen, salve. Tudo bem, Marcelo? Tranquilo contigo também? Faz o Kawaki adulto. É, eu fiz ele só em versão pequeno, né? Só em versão criança, né? Verdade. Kawaki eu não fiz mais mesmo, né? É que eu achava que não tinha Kawaki adulto ainda, né? Esse tinha no anime já. Finalmente, Spy vs Family. É isso aí. Salve, Guizão Tech. Demorei, mas trouxe, né? Valeu, Marcelo. Tudo tranquilo, então. Mano, calma aí, gente. Já volto. Mari, cuide do meu lugar. Olha aí, ó. Ainda vai se assentar um pouquinho, daqui a pouco ela volta. Vou fechar aqui, vamos ver. Eu passo já um pedacinho do rosto, ó. Será que vai combinar isso aqui, pessoal? Tô vendo que vai dar ruim, hein? Deixa eu ver se vai dar bom aqui. Vou só apagar essa partezinha aqui. É que o olho dela vai ficar bonitinho e ser pintadinho depois, né? Senão não fica legal. Acho que vai ficar bom sim, acho que vai ficar bom sim. Aqui em cima a sobrancelha, ela é em cima do cabelo, tá? Tem alguns animes que são assim mesmo, né? O cabelo às vezes não tampa a sobrancelha, né? Eu confesso que eu não acho muito legal não, o cabelo assim, tá? A sobrancelha acima assim, né? Em cima do cabelo, tá? Eu não acho legal não. E a cestinha ficou grande, deixa eu ver. Goku instinto superior. Que C6 tem com o Azui? Uzui. Ah, não, é Azui. Azul. Ah, eu nunca vi esse anime. O jogo faz o Ash da Katsuki também, uma boa, né? Pedindo bastante. 158 inscritos, valeu. Que legal. A Rina tem 158 inscritos, valeu. Deixa eu colocar aqui essa parte da linha também, ó. Esse rosto não tá mexendo, não tô achando legal esse rosto aqui não. Tirar um pouquinho aqui dessa base. Até aqui mais ou menos, pera. Aqui eu vou tirar um pouquinho. Deixar um pouquinho mais reto, assim, vamos dizer. Ó. Essa partezinha aqui, ó. Beleza. Certo, vamos fazer esse encaixezinho aqui. Vitor Uchoa, seja bem-vindo, Vitor. Tamo junto. Deixa eu dar uma mensagem aqui só um minutinho. Vamos fechar aqui, ó. Essa partezinha do cabelo dela tem um fiozinho aqui também. Já respondo vocês, tá? Só um minutinho aí. Essa partezinha é a partezinha mais complicadinha aqui pra mim no desenho aqui, ó. Tem um bracinho aqui dela, que vai sair por trás aqui, ó. O braço aqui, tá? Deixa eu fechar essa parte de cá. Vai complicar um pouco, pera aí. E a parte do cabelo. Essa linha assim, mais ou menos, ó. Dá uma subida aqui. O cabelo da Anne é bonito, né? Bem bonitinho. Obrigado, Rina. Obrigado. Mano, vocês já leram o mangá de Spy vs Family? Não li ainda, Mari.
E aí, Luan, beleza? O Coringa, cara, o Coringa faz tempo que eu te prometi e não fiz, né? Eu tenho que fazer mesmo. É o mangá, pessoal, o mangá faz tempo que eu não vejo nenhum mangá, na verdade. Acho que eu nunca vi, na verdade, né? Ah, o HQ eu já, usei, eu já vi, tá? A história em quadrinho, tipo, de Super-Homem, Homem-Aranha, assim, eu já li, né? Mas mangá, realmente, eu nunca li, não. Eu vou botar mais pra cá um pouquinho, cara. Deixa eu tirar um pouquinho mais aqui. E é bom esse mangá aí do Spy vs Family ou não? Quem é que já leu aí, pessoal? Essa partezinha aqui. É, acho que ficou meio grande esse cabelo, mas beleza, vai ficar assim mesmo. Acho que ficou um pouco grande. Vou deixar aqui. Vamos ver quem mais. Faz o Coringa amanhã. Posso até fazer, tá? Mas talvez eu não poste amanhã. Posso postar em outro dia, tá bom? Se desenha muito bem. Obrigado, Cauã. Cereal Pretinho, salve, salve. Viviane Araújo, tá muito fofo. Obrigado, Viviane. O Davi Arthur faz o Ash da Katsuki. Vou tentar fazer, tá? Vou tentar fazer. Salve, Pedro 316. Salve, salve, Pedrão. Sempre nas lives aí o Pedro, né? Pegar essa partezinha de cá. Acho que é a partezinha aqui da roupa, do braço. Tô meio estranho essa parte do... Bom, vou deixar assim mesmo. Aqui vai ter decidinha do cabelo dela, ó. Pro lado de cá, certo? Aqui também tem um pedacinho do cabelo. Tem alguma coisa estranha nesse desenho que eu não tô conseguindo enxergar aqui. Pessoal, dá uma olhadinha no desenho pra mim aí. E ver o que que tá estranho nesse desenho, que eu tô achando alguma coisa estranha aqui. Não tô achando legal, não. Depois vocês olhando, aí vocês conseguem olhar melhor do que eu aqui. Tentando ajustar aqui o máximo que eu posso. O que que vocês acham aqui? O cabelo? É o cabelo. Acho que tá meio estranho esse cabelo, né? Cabelo da Anya, né? Não da menina, né? É o da Anya ou dela? Na verdade, essas costas aqui estão muito pra cá, eu acho. Deixa eu ver aqui. Se eu colocar as costas dela um pouquinho mais aberta aqui, ó. Eu acho que vai ficar um pouquinho melhor também. Sim, fora isso, tem mais alguma coisa que eu não tô chegando a enxergar bem o que que é. A boca da Anya. Não, a boca até que tá no lugar certo. Eu acho que é mais mesmo alguma coisa no cabelo ali, eu acho mesmo. Tá ficando lindo. Obrigado, Rina. Fiz muito desenho nos seus vídeos. Valeu, Paulo Henrique. O da... Esqueci o nome. Eu também esqueço. Aqui é Beck e aqui é Anya, tá? A cara da Anya. É, não, mas na verdade essa parte do olho aqui, pessoal, não dá bola, tá? Que por enquanto... Até vou colocar um negocinho aqui, ó. É que depois na parte de fazer a coloração que eu vou ajeitar o olho dela, tá? Que tem um negocinho aqui, deixa eu colocar aqui, ó. É mais ou menos assim, ó, o olhinho da Anya, na verdade, né? Tem um detalhezinho aqui dentro, tá? Tanto aqui dentro, né, tanto nas bordinhas também, tá? Então, aí desconsiderem essa parte aqui do olho, tá? Vamos ver quem mais. Eu queria conversar só com você. Só comigo? Fala! Mas pode falar à vontade aí, não tem problema nenhum. Se eu puder, te respondo sempre aí. Se eu puder, respondo. Sempre aí vai responder. Valeu, Cereal. Tamo junto, parceiro. Obrigado pelo carinho, viu? Oi, Diogo. Bati 1000 inscritos no meu canal. Ô, Sofia. Parabéns, Sofia. Que legal. Ao vivo. Estamos ao vivo agora. Pode trocar uma ideia à vontade aí. A pergunta é... Pode perguntar. Diogo, salve de Mari. Que é salve... Ô, Diogo, salve da Mari. Ah, é verdade, Mari. Salve, salve, Mari. Desculpa mandar teu salve pra ti, tá? Eu tô acostumado com os moderadores e acabo esquecendo do salve deles, né? Eu tô muito feliz, tenho 2 inscritos. Valeu, João. Isso aí, pessoal. Eu nasci no dia 3, no mês 3 de 2003. É diferente, tá? Deve ter algum significado nisso, né? Deixa eu fazer aqui, ó. Partezinha de cá, só fazer a partezinha da gola aqui. Já vou ajustar o cabelo ali, tá, pessoal? Vou terminar essa partezinha de cá primeiro. Aqui tem um círculozinho também, ó. E tem uma detalhezinha aqui na parte da roupa dela. Vou colocar pra cá. O círculo não consigo identificar o que é ali, tá? Vou colocar mais um círculo aqui dentro, né? Também tem 2 fitinhas aqui, ó. Vou colocar os detalhezinhos, né? Colocar os detalhezinhos pra ficar legal o desenho.
aqui já é a parte do braço, depois da back também que vai estar aqui. Poxa, depois de 2 anos e 4 meses, como assim? Gente, bati 1000 inscritos no meu canal, valeu, estou desenhando, valeu João Miguel. O cabelo dela tá meio grande. Eu também acho que é isso, pessoal, deixa eu dar uma arrumadinha aqui, eu acho que tem... Na verdade não chega a ser grande, eu acho que tá meio... como é que eu posso explicar? Tá... desproporcional, tá? É grande, também pode ser grande também, né? Vamos colocar aqui, ó. Aqui em cima, mais ou menos, vai ser a parte da divisória do cabelo dela aqui, ó. Vou fazer aqui. Vou botar mais pra cá um pouquinho. Beleza, ou esse daqui é um pouquinho maior. Bom, vamos deixar assim mesmo. Deixa essa partezinha aqui só. Certo, aqui a gente vai trazer, ó. Vou fazer ela um pouquinho mais alta que essa base do cabelo. Vou tirar um pouquinho aqui, ó. Reduzir um pouquinho aqui essa base de cá. Ó, eu acho que assim vai ficar melhor, tá? Chegando até aqui embaixo. Chegando aqui embaixo, ó, o que eu vou fazer? Vou dar uma leve encurvada aqui, ó. Deixando assim a partezinha mais, vamos dizer, bicuda, eu acho que é, né? Ó, mais arredondadinha aqui. Deixando mais assim, ó. Talvez seja isso, tá? Não mudou muita coisa não, né? Mas beleza, vamos fazer essa linha aqui também. Já vou ajustar esse cabelo. Vou colocar aquele pedacinho que tem na cabeça dela aqui também. Que eu não sei o nome disso daqui. Um chapéuzinho, né? Realmente não sei o nome, tá? Fechar aqui. Se eu receber o nome disso daqui, me falem aí, né? Salve pra Amanda! Salve, Amanda! Tô de brincadeira, Mari. Não. Faz o gato do Stray. Ah, tá, eu sei o que tá falando. O Stray é um jogo, né? Um jogo que saiu recentemente aí, né? Diogo, você se inscreveu no meu canal? Eu acho que não, hein? Eu nem conhecia teu canal. Mas posso dar uma olhadinha depois lá. Faz vídeos de quê? Me fala sobre o que que tu faz vídeos aí. É de desenho também? Ou é sobre anime? Bom, pelo nome pode ser sobre anime, né? Pode ser um canal de animes aí. Sou filho da Viviane. Beleza! Um abração pra ti, viu? Assina meus cadernos amanhã. Beleza, assino sim, com certeza. Só me lembra, tá? Deixa eu finalizar a parte... Bom, acho que é isso, pessoal, ó. Acho que não ficou muito estranho, não, tá? Eu achei que ia ficar um pouquinho pior. O que vocês acharam aí do desenho? Jogo é a franja, você fez muito alta. É, eu também acho, hein? Também acho. Dá uma apagadinha na franja aqui, pera aí. Eu acho que pode ser a franja mesmo. Eu acho que ela não ficou... Não diga que ela ficou muito alta, eu acho. Não, até ficou alta mesmo, eu acho mesmo. Dá uma tiradinha pra cá, pera aí. Boa ideia, hein? Bom, se não for a franja agora, pessoal, não sei o que é, tá? Tá um pouquinho mais pra cá, ó. Essa primeira pontinha aqui... Ela não chega a encostar aqui embaixo, ó. Ela fica mais aqui assim, ó. Vou fechar aqui. E a gente pode trazer ela um pouquinho mais aberta. Certo? A gente faz mais uma linha, ó. Essa aqui vem mais aberta pro lado de cá também. Vai ficar quase no mesmo lugar, né? Não vai mudar muita coisa, não. Vamos ver. Mas tá mudando sim já, hein? Acho que tá de uma forma diferente já pro desenho, ó. Pontinha pra cá. Vou ver aqui. Olha aí, ó. Já melhorou um pouquinho, né? É, melhorou um pouco. Deixa eu finalizar aqui essa partezinha da sobrancelha agora. Vou colocar mais aqui em cima. Essa de cá fica mesmo na frente do cabelo, tá? É normal, tá? Vou colocar assim, então. Mais ou menos assim. Está muito alta essa parte da sobrancelha também. Vai ficar meio borradinho o desenho aí, mas depois eu conserto, tá? Vou colocar mais aqui. Certo, acho que agora ficou melhor. Beleza. Vamos ver quem mais. Repete essa parada. A parada Achurui. Como assim? Não entendi. Cara, você é meu ídolo. Obrigado, Serial Pretinho. Obrigado, parceiro. Jogo pinta com tinta e pincel. É que na verdade eu não tenho tinta e pincel, né?
eu tivesse, eu pintaria, de verdade, mas eu não tenho, né? Vou colocar a partezinha do braço aqui da menina aqui também embaixo, ó. Lembrando que eu ainda vou colorir esse desenho, né, pessoal? Então, muita coisa aqui vai mudar ainda, tá? Então, não dê muita bola não pro esboço, tá? Ainda vou colorir ele, vou ajustar algumas coisas também, né? A partezinha do braço dela aqui, eu vou trazer um pouquinho mais pra baixo. Certo? Aqui tem um detalhezinho também nessa parte da manga da camiseta, da blusa, né? E assim, mais ou menos, vou fazer mais uma linha aqui. São duas, aqui são duas linhas. E mais uma linha aqui também. Tem uns detalhezinhos aqui que é bem legal, ó. Eu não sei qual é o nome disso aqui. É formas abstratas aqui, ó. Vou colocar mais uma. Acho que é isso. Vou colocar uns círculozinhos aqui também. Ok, tem a parte da mão agora, né? Obrigado, Paulo Henrique. Kurenai, eu acho que é isso, né? Ô, Diogo, quando vai ser a próxima live? Vai ser quarta-feira. Quarta-feira não, hoje é quarta-feira, né? Vai ser domingo. Domingo. Manda um salve, Diogo. Eu não venho faz tempo. Tira Luke 3. Obrigado, parceiro. Salve, salve. Bom que tu voltou aí, né? Aqui tem a parte do outro braço dessa mesma menina aqui, ó. Então, pelo que vocês notam aqui, pessoal, vocês podem ver aqui. Deixa eu fechar a parte do nariz aqui. Vocês podem ver aqui, ó. Ela tá com um braço aqui, tá? Um outro braço tá por trás do corpo aqui da Enya. E vai sair aqui assim, ó. Tá? Fechar aqui, ó. E a partezinha já do pulso dela, né? Tem a parte do pulso aqui e outro pulso aqui também, ó. Aqui assim, vamos colocar. Círculozinhos. Beleza, aqui tem a parte da mão. Na mão dela que posso fazer aqui, ó. Tem a partezinha da roupa aqui primeiro. Detalhezinho da roupa. Seria a partezinha da manga da camiseta, né? São muito mais kkkkkai. Eu não vou ver domingo. Beleza, no domingo não tem live, pessoal. Obrigado, Rina. Todos os desenhos ficam legal. Valeu, Davi Arthur. Joaquim Tavares, um salve. Quem mais? Eu te vejo na rua todo dia na frente do colégio, é isso aí. Sim, o Luan, eu lembro. Pessoal, pra quem não conhece o Luan aí, o Luan, ele estuda no mesmo colégio que o meu filho, né, Matheus. Então todos os dias eu consigo ver o Luan, né. A gente se vê lá, se cumprimenta e tudo mais, né. Ele até me pediu um desenho esses dias do Coringa, né. E faz tempo que eu estudei esse desenho e não vi ainda, né. Não te dei ainda, na verdade, o desenho. Fazer o Lloyd? Posso fazer o Lloyd, sim. Vou colocar essa parte da mão aqui, ó. Vou fazer um círculozinho aqui, pra demarcar essa região da mão, tá? E aqui eu vou começar a fazer a parte de cada mão dela, dessa outra parte aqui, ó. Seria mais ou menos aqui assim, tá? Essa aqui seria a bordinha aqui da mão. Vou colocar um dedinho aqui. Mais ou menos, tá? Lembrando que é a mão da Beck, né? Não é a mão da Enya, tá? A Enya até nem mostra a mão dela aqui, na verdade. Eu mostraria, mas tá mais embaixo, não vou conseguir fazer. Deixar aqui essa partezinha, tem um dedinho pequenininho aqui. Beleza, primeira partezinha da mão aqui. A gente vai fechar agora essa curvinha até chegar aqui embaixo, ó. Poder finalizar essa partezinha e beleza, ó, tá? Feito isso, a gente vai fazer agora a parte do lado de cá também, ó. Seria a segunda parte da mão aqui, fica um dedinho. Pode ser que fique meio estranho, tá, pessoal? Então, eu não tô conseguindo identificar bem ali a parte do dedo. Deixa eu ver aqui. Tem um dedinho mais aberto aqui. Acho que até não ficou tão ruim, não. Pera aí, deixa eu colocar aqui assim, mais ou menos. São quatro aqui. É, não tem o dedo na ponta. É mais ou menos isso. Não ficou tão bom assim, né? Mas. Não ficou tão bom assim, mas tá bom. Kawa Gamer, você é chato, viu? E tá se pegando no chat já de novo, pessoal. Vamos respeitar um amiguinho aí, hein? Vamos respeitar um amiguinho aí.
colocar aqui, tem a parte do corpo, nem apareceu o corpo da Anya ali. Aqui acima vai sair o braço da Anya, ó, nessa parte de cá, ó. Descendo aqui, beleza, aqui também. Certo? E aqui vai ser a partezinha também aqui do... da roupinha da Beck aqui, então a gente pode já fechar aqui. Mais ou menos isso aí, pessoal, ó. Aqui vai ser o pedacinho do corpo, né? Vou colocar mais uma linha aqui também. Ó, o desenho tá finalizado aí, ó. Quer dizer, finalizado não, né? Esboçado o desenho, né? Agora sim eu vou poder fazer aí já a base... toda a estrutura aí com a canetinha agora, né? Essa canetinha em tudo, tá? E depois vou estar colorindo esse desenho aí pra vocês também, ó. Tá prontinho aí o desenho. Vou apagar essa porção de cá. Muito estranho esse dedinho aqui, vou deixar assim mesmo. Vou mexer muito não, senão eu vou passar 3 horas de live aqui com vocês, né? Tá, vamos lá. Vou dar uma pausa rápida, tá, pessoal? 5 minutinhos aí de intervalinho. Pra pegar uma água lá no banheiro também, né? Eu já volto pra tá fazendo a parte da arte final com a canetinha aqui pra vocês, tá? 5 minutinhos já volto, pessoal. Não sai daí, tá? Aproveita também pra já compartilhar a live aí, tá bom? Deixa o like se você não deixou também. Beleza? Fui!
Voltei, pessoal. Estamos de volta. Vou fazer agora a finalização do desenho com a canetinha aqui. Vamos ver quem mais. O que estão brigando aí, hein? Eu vi um comentário que eu botei, coloquei o narizinho aqui na Enya, tá? Ela tava sem nariz, né? Diogo, tá tendo briga. Como assim? Resolvam aí, moderadores, hein? Por favor, né? Não vai me dizer que é a briga entre moderadores, aí não dá, né? A Ana, quem mais? Já paramos de brigar. Beleza, tá? Beleza, então. Tá beleza. Ai, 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 briga entre moderadores aí é complicado, hein? Tem que dar um exemplo aí, pessoal. Briguem depois, né? Na rede social, depois, né? Mas não na live. Salve, John Games. Tamo junto. Não sei também porque tá tendo briga aí, miss. Vamos ver, Diogo, a outra live vai ser que dia? Sexta-feira, tá? Sexta-feira vai ser a próxima live, né? 20h, tá bom? Geralmente as lives de sexta, né, pessoal, costumam ser mais longas, tá? Salve, Diogo, faz o Charizard da Katsux. Então você vai pular de um canteiro de alface, como assim? Ai, ai, ai. Cada um que me aparece aí, hein? Sexta-feira eu não vou assistir a live, beleza? É à noite, né? É sexta-noite daí, tá? Às vezes, pessoal, às vezes eu faço lives domingo, mas é muito raro, tá? Geralmente só segunda, quarta e sexta mesmo, né? O bom é que eu vou passar a canetinha aqui na Beck, né? E logo depois eu passo na Enya. Aí quando eu voltar pra Beck já tá seca a tinta da caneta já, né? Desenho o Paraguai Country Balls. O que, que é isso? É um anime? Eu acho que não, né? Usa o lápis de tris, 12 cores, por favor. É o tris 12 cores que eu uso, pessoal, é para tons de pele, né? Hoje eu vou usar os da Maped e da Supersoft, tá? É os que eu mais gosto de usar, né?
Já respondo vocês, se eu finalizar esse desenho aqui. Vamos ver quem mais me inscrevi e dei o like. Valeu, João Vitor. Uso uma pad de 24 cores. É, usa de 12 cores mesmo, né? A de 24, pessoal, eu uso mais quando eu quero fazer pinturas mais... que tenha mais cores, assim, né? Porque geralmente a de 12 cores já resolve pra mim, tá? Quem mais? Jogo, dá pra você fazer a live quarta-feira? É que hoje é quarta, né, pessoal? É segunda, quarta e sexta, tá? As lives. Quarta-feira sempre tem live, né? Quem mais? Acompanhando as fases já, né? Você vai fazer um Gojo? É, na verdade, o Gojo, eu acho que eu já fiz a todo o Gojo aqui, né? Eu acho que eu já fiz ele, hein? Fiz em live, já fiz em vídeo também. Estamos com 150 likes, pessoal. Muito obrigado, viu? Cada um de vocês deixou o like aí. Já estamos com 1 hora e 20 minutos de live. Legal. Valeu, João Júnior. Vamos ver quem mais desenha. O Goku Instinto Superior. Eu já não fiz esse desenho, pessoal. Acho que eu já fiz, hein? O pessoal pede, mas às vezes já tem pronto o desenho no canal aí, né? Dá uma olhadinha, mas acho que eu já fiz. Tá bom. Achei que ia ficar pior. Achei que ia ficar pior, hein? Parte da boca aqui, eu vou descer um pouquinho mais aqui, ó. Deixar um pouquinho mais redondinho aqui essa base da boca. Agora aqui no olho da Enya, eu vou tentar fazer mais com um lápis de cor, tá? Deixa eu ver aqui. Nessa base do lado de cá, eu vou fazer aqui só essa partezinha aqui, ó.
É aqui mais ou menos. Deixar um espacinho ali pra parte da luz depois do desenho. Aquele círculozinho de luz, né? A gente deixa ele na parte do olho. Beleza. Vou... Como é que é? Quem de vocês tem mais inscritos do que eu tenho? 158. Quem mais tem aí, pessoal? Pergunta da Rino aí, hein? Acho que a Gabi tem mais, né? A Gabi tinha bastante inscrito, né, Gabi? Tô lembrado agora. Acho que é no antigo canal, né? Manda um salve, salve Pedro Silas. Nem tem um canal pra ter inscritos. Desenhar a Renata. A Renata também já fiz, pessoal. Até um vídeo do canal aqui mais visto, né? É um da Renata, tá? Renata Shib, né? É um dos vídeos mais vistos aqui do canal. Quero dar uma passadinha aqui mais de caneta na partezinha da borda aqui do desenho todo. Pra dar aquele ar de... Vamos dizer assim, mostrar mais o desenho, tá? Somente na bordinha lateral aqui, ó. Vai sair o corpinho aqui assim, mais ou menos. Eu acho que será o corpo dela. Aqui, certo. Fazer aqui também. Tem que achar que nem eu precisar, porque aqui eu vou passar a canetinha, aquela... A Magic Color, né? Não vai aparecer muito, não. Acho que assim dá um destaque maior também no desenho. Tu faz a borda um pouco mais larga, né? Só a borda do desenho todo. Beleza, isso aí. Eu acho que é isso. Dá pra colocar um pouquinho mais aqui também. A arte final tá pronta já, pessoal. Vamos começar a colorir agora, né? Eu acho que a parte mais demoradinha, eu acho que é essa mesmo, né? Fazer todo o desenho e depois fazer a parte da arte final. A pintura já é um pouco mais rápida, né? Pelo menos pra mim aqui, eu acho mais fácil a pintura. Ó, tá prontinho. Vamos ver quem mais. Eu sou... Pensei no Poseidon. Quem desenha um Zabuza de Naruto. Zabuza também já fiz esse desenho, hein? Também já fiz. Agora esperar secar um pouquinho a caneta aqui, né? Até porque se eu passar agora aqui na canetinha, não vai ficar muito legal, não. Vai tá... Vai borrar, né? Deixa eu passar a borracha agora aqui. Vou deixar secar um pouquinho, tá? É pra canetinha nova. Ela tem bastante tinta, né? Pode ser que borre aqui. Desenhar eu mesmo? Tô babo. Como assim, Cowboy Gamer? Desenha eu, beleza. O Cat Alan 20. João Júnior Gameplay, GG. Quem é essa menina que tá abraçando a outra? Essa daqui é a Beck e essa é a Anya, tá? Do anime Spy vs Family.
dá pra pagar já aqui, vamos ver. Vou me arriscar a pagar aqui, tá? Ver se eu consigo. Não é muito recomendado fazer isso não depois que tu pintar, né? É ideal esperar secar um pouquinho, tá? Mas como temos pressa aqui, né? Vou estar apagando. Apagar só a parte do rosto dela aqui, vou começar pelo rosto mesmo. Agora, para quem quer aprender a colorir rosto aí, pessoal, agora é a hora, tá? Vai assistindo a live aí. Qualquer dúvida me pergunta aí, tá? Vai ter que estar ao vivo agora, é mais fácil, né? Aqui também. Ah, beleza. Apagamos aqui, não faltou aqui também. Apaguei só apaguei primeiro só a back aqui, tá? Depois eu apago mais ali da... os esboços ali da Enya, né? Ó, ali borrou um pouquinho, ó, tá vendo? Isso que é o ruim de apagar quando tá molhada a canetinha, né? Se eu consigo trazer um pouquinho pra cá, só pra dar um disfarce aqui. Beleza. Bento Gamer, seja bem-vindo, Bento. Obrigado por se inscrever no canal. Vou usar aqui dois lápis, tá, pessoal? Da Maped, tá bom? Pro rosto aqui, né? Eu até ia usar mais um outro lápis, que é o Gaia, tá? Que é o marrom mais avermelhado, né? Talvez eu use, tá? Vamos ver. Vou deixar aqui no ladinho. Mas a ideia é usar somente o rosa claro e o marrom. Aqui tá meio passando aqui. Deixa eu tirar um pouquinho aqui, senão vai dar ruim depois. Tá, vamos lá então. Feliz dos pais pra ti, mano. Obrigado, cara. Obrigado. Vai ser agora domingo, né? Mesmo. Salve, Alisson Desenha. Tudo tranquilo? Tem mais jogo. É, e o meu Kratos. Ah, é verdade. Tem o Kratos pra fazer também, né? É muito desenho, pessoal. Eu acabo não lembrando, tá? É muito desenho. Eu vou passar primeiro o rosa claro aqui. Somente onde eu querer mais sombra, tá? Depois eu venho com o rosa claro no restante aqui também. Pagando um pouquinho menos aqui nessas bordinhas. A pintura é aquilo, né, pessoal? Calma, né? Sem fazer com pressa. Dá sempre certo. Às vezes não. Às vezes não dá certo, né? Mas é muito raro não dar certo a pintura, não. Se quiser devagarzinho, tu consegue também. É o outro lápis aqui. Faz Among Us da Katsuki. Já fiz, tem uma playlist no canal aí só de Among Us da Katsuki. Tem todos eles. Já fiz todos. Aqui eu vou usar o rosa também, pera aí. Vou usar o lápis rosa também pra parte do rosto dela aqui. Minduim. Essa brincadeira com a Enya aí, né, do Minduim. O pessoal fala bastante, tá, da... A Enya gosta de... não gosta de Minduim, uma coisa assim, ou gosta. Faz o Jiraiya de Naruto. O Batman também é legal. LCC, seja bem-vindo, parceiro.
O Biel Ulisses também, seja bem-vindo. Obrigado por se inscrever no canal. Eu acho você muito bonito, Diogo. Obrigado, Rina. Obrigado pelo carinho aí, tá? Muito feliz pelo elogio. Já respondo vocês, tá, pessoal? Só vou finalizar aqui essa partezinha do meio da pintura. Opa, ia pegar o rosa aqui. Pegaram o lápis errado já, ó. Aqui também tá errado. Aqui, ó, esse lápis aqui. Tem uma... Aqui também tem um pouquinho de cor. Beleza. Fazer o Boruto e o Sasuke, posso fazer também. VMB, sou muito seu fã. Obrigado, parceiro. Patinho, salve, salve. Tá muito bom. Obrigado, Alisson Desenha. Biel Ulisses, é difícil desenhar. É difícil não, cara. Eu acho fácil, viu? Já tive mais dificuldade no desenho, tá? Mas hoje, né? Fácil. Salve, salve, Agen. Desenhar um God Roger de One Piece. Posso fazer também. Não sei qual é esse personagem aí, mas posso pesquisar ali depois, né? Tô finalizando já o rosto aqui. Vamos ver. Gosto muito dos seus desenhos. Valeu, Biel. Jogo, você já tentou usar uma lapiseira? Na verdade, nunca usei lapiseira, né? É uma boa ideia. O pessoal fala bastante pra mim de lapiseira, né? Eu nunca me rendi ainda a usar uma lapiseira. Mas quem sabe um dia, né? Tem uns rabisquinhos também aqui no rosto pra colocar. É meio rosadinho essa parte de cá, tá? Diogo, você já fez a Hinata e a Sakura? Na verdade, a Hinata e a Sakura juntas eu não fiz, tá? Já fiz as duas, já separadamente, né? Agora as duas juntas ainda não. Posso fazer também, né? Agora eu não sei se a Hinata e a Sakura são tão bestes assim, né? Tão melhores amigas como
a Enya e a Beck, né? Eu acho que não é muito, né, pessoal? Eu já não sei. Struggle just to be me, had to rise up just so they could see me, did what I had to do just to feed me, and what was left. Diogo, faz o Homem-Aranha da Katsuki, por favor. Na verdade eu não fiz ainda, pessoal, acho que eu já fiz, hein. Fala, Diogo, estou aqui para te dar uma dica de desenhista amador para um profissional como você. Quando a tinta da sua caneta acabar, em vez de comprar outra, apenas rebasteça ela com tinta que dura mais. Olha aí, rapaz, não sabia, Breninho. Não sabia mesmo essa dica aí, não. Eu sempre compro uma caneta nova, né? Mas como é que eu recarrego? Bom, eu sei que vai nanquim nela, né? Mas como é que eu recarrego a tinta nanquim? Essa eu não sabia mesmo. Não tá baratinho, não, a tinta, viu? A caneta, na verdade, né? Acho que não ficou muito legal esse rosadinho aqui nela, não. Deixa eu colocar aqui uma... Um pouquinho mais forte, deixa eu ver aqui. Vamos ver. Coloquei o marronzinho aquela hora, acho que vou colocar do rosa primeiro. Ah, tá bom, tá bom. Me dá uma água fresca. Faz o Boruto Among Us. É, esse eu não fiz ainda. Boruto do Among Us eu não fiz. Mas ainda, né? Talvez eu faça assim. Você já fez o olho do Kawaki? Já fiz já. O olho sim. Tá aí no canal também, na playlist de olhos de anime, tá? Bom, o rosto dela tá pronto, né? Vamos fazer agora a base do cabelo dela, eu acho, tá? Até vou colocar um pouquinho mais de cor lá em cima, ó, que eu não coloquei. Opa, obrigado, Jonathan. Seja bem-vindo. Obrigado, VMB Corretor. Obrigado. Seja bem-vindo ao canal também, tá? Obrigado por se inscrever no canal. Tá, vamos lá. Paulo Henrique, beleza? Vou fazer amanhã. Faz sim, Paulo. Mano, eu quero muito ver o Boruto Among Us. É, eu acho que o Boruto eu não fiz ainda, tá? Eu vou tentar fazer pra ti também, né? Eu não sei quando, tá? Tem bastante desenho pra fazer ainda, tem bastante pedidos de desenho, né? Pra quem chegou agora na live e não tinha visto o comecinho da live, pessoal... Esse desenho vai sair amanhã, tá? Que é do Goku Super Saiyajin Blue 2, quer dizer, né? Goku Super Saiyajin 2, tá? Sai amanhã ao meio-dia, na verdade. Acho que é meio-dia ou duas... Não, meio-dia. Meio-dia sai o desenho do Goku Super Saiyajin 2. É um tutorial bem explicadinho, passo a passo, tá? Vamos ver quem mais jogou. Quando você pode fazer o Kratos? Cara, o Kratos é um desenho que não me pedem muito aqui no canal, tá? Aí eu acabo deixando de lado, né? Se fosse um desenho mais pedido, aí eu até faria, né? Fala, Tomioka. Me desenho, perna longa. Já fiz o perna longa da Katsuki, tá? Não, Biel, amanhã não tem live, tá bom? Live é segunda, quarta e sexta. Eu nem fiz a live segunda-feira, né? Mas geralmente é segunda, quarta e sexta, tá? Deixa eu dar uma olhadinha que tem mensagem aqui, pessoal. Só um minutinho, que eu tenho que buscar a Paty no serviço ainda. Eu acho que é ela. Tem que buscar a Paty no trabalho ainda. Desenhar o Haku de Naruto. Posso também.
Fazer o Meliodas com aquela forma preta. Qual forma preta tu fala? Pessoal, vou ter que encerrar a live daqui a pouco, tá? Infelizmente, não vou conseguir fazer todo o desenho hoje, não. Tem que buscar a parte no trabalho ainda, soltando agora, né? Achei que ele ia sair mais tarde. Bom, fizemos uma hora e meia, quase duas horas de live já, ó. Tá bom. É que tá bom, né? Jogo desenho é o Tomioka. Tomioka, eu já fiz também Tomioka, eu acho, hein? Não tô muito lembrado, assim, mas eu já fiz, sim. Tá, pessoal, vou encerrando aqui então, tá? Eu peço desculpas aí, né? Eu ia ficar até mais tempo com vocês, tá? Mas... o dever me chama. Tenho que buscar a esposa no trabalho. O dever me chama, é isso aí. Forte abraço a todos vocês, muito obrigado pelo carinho de sempre. Não esquece que sexta-feira tem mais live, tá? Amanhã tem desenho de Goku Super Saiyajin 2 aí pra vocês, então vale muito a pena o desenho, tá? Não esquece de assistir. Deixa o seu like aí embaixo, muito obrigado. Caso não deixou, deixa o like aí e compartilha também, tá bom? Tchau, Ana. Tchau, Breninho. Tchau, Zui. Tchau, Christopher. Tchau, Bia Ulisses. Tchau, tio Mirai Trunks. Tchau, Tira Luke 3. Tchau, Tomioka. Tchau, Pernalonga. É isso aí, pessoal. Um beijo. Deixa eu ver aqui. Paulo Henrique também, salve, salve, tchau. Davi Arthur também, tchau. Tchau, Kel Pai. Paulo Henrique também, é isso aí. Beijão, tamo junto, fique com Deus e até a live de sexta. Forte abraço, fui!